A Univates me possibilitou conhecer o mundo da estética através dos nossos grandes laboratórios, que é referência do nosso curso. Com 10 anos de existência, o curso de Estética agora possui nota 5, que é a nota máxima exigida pelo MEC. É um curso de referência e isso se dá através de grandes professores, grandes laboratórios, uma excelente estrutura, onde podemos alinhar a teoria com a prática e assim estar preparados para o mercado de trabalho.